Eu vou aproveitar e vou gravar também. Uma fala dessa que não se perde. Lá, vai começar em instantes lá. Interessantíssima essa. Muito bem. Acho que já está valendo. Ok. Então, sejam todos muito bem-vindos a mais esse evento da Unicecal, né, desse nosso evento institucional, o EICS, um evento de iniciação científica. Então, é com muito orgulho que eu recebo aqui a todos, né, todos os alunos que estão aqui no YouTube também presentes, sempre atentos. Ontem tivemos aí bastante debate, foi muito interessante, um debate sobre novas tecnologias de comunicação, algoritmos e os efeitos disso na política e no direito. Né, hoje cedo ainda tivemos um debate muito interessante sobre direito do trabalho e história. Então, está sendo muitas atividades. Eu gostaria que todos aqui presentes pudessem depois olhar nosso site para que vejam as atividades que continuam amanhã. Em especial, assim, destaco a atividade pela manhã, que será sobre direito dos deficientes, conduzido pela professora Gisa e pela professora Franciele. E à noite, né, com a presença do nosso querido coordenador do nosso setor de pesquisas e ciências, professor Rechad, falará sobre questões vinculadas ao direito ambiental. Não lembro agora o nome do título, mas no site tem tudo. Também agradeço que a presença do professor Guilherme Degraff, seja bem-vindo, professor, e de outros aqui presentes. Nesse segundo dia, né, eu pensei em quem que eu iria chamar, e há muito tempo eu fico, né, convidando e tentando articular a vinda desse querido e desse grande pesquisador, ainda embora jovem, né, para que ele pudesse, né, vir a Ponta Grossa e nos presentear com um curso, na realidade, era a minha intenção, fazer um curso sobre Michel Foucault, que é um desses intelectuais do século XX, que parece uma grande mina, né, um grande tesouro, ou seja, a própria teoria da arqueologia, né, o próprio conceito da arqueologia deve ser aplicado nele no sentido que a tamanha profundidade, o tamanho de quantas ideias, quantos conceitos é possível extrair, né, daquilo que ele nos deixou escrito. E o Clécio é um desses pesquisadores, né, que vem da área do direito, mas com um grande diálogo, né, com uma grande interdisciplinariedade com outros campos, né, com a criminologia. Criminologia, quando eu digo a criminologia, eu não me refiro necessariamente à criminologia brasileira, que é muito próxima do direito, mas também com uma criminologia num cenário internacional, ou seja, que dialoga com outros campos, seja no caso da criminologia italiana ou mesmo da americana, do qual ele traduziu um livro clássico, que até então nunca havia sido traduzido no caso Brasil, no Brasil, acho que é um livro de 1946, salvo engano, 49, um livro do Edwin Sutherland, da Escola de Chicago, um livro chamado Delito, né, Crime de Colarinho Branco. Eu mesmo só tinha a versão em espanhol até sair a tradução. Então, ao mesmo tempo, dialogando também com a sociologia, com a filosofia, né, tendo diálogos com antropólogos, né, e isso justamente se dá pela capacidade, né, desse pesquisador em especial, né, de diálogo, né, de levar a ciência para além daquilo que colocamos no lattes, colocamos no papel, ou seja, cultivando amizade, cultivando relações, cultivando interações, sempre muito arguto, né, sempre com uma crítica sempre presente, né, trazendo isso que nós, é muito engraçado que muitas pessoas que não são do campo científico acham que fazer críticas ou tensionar, né, questões que são, digamos assim, entre aspas, polêmicas, causaria algum espanto, né? Mas não, uma coisa tão comum. Então, o Clécio tem essa característica, ele sempre, quando percebe alguma deficiência na análise, quando, né, tem uma opinião diversa, ele não se furta de colocá-la, mas sempre com muita gentileza, sempre com esse carinho peculiar do qual vocês notarão na sua fala. Mas, né, se fosse apenas isso, seria pouco, né? Ou seja, Clécio, além de tudo, além de ser essa grande figura, essa grande gentileza, esse grande professor do Espírito Santo,
é também um grande pesquisador, né? Um pesquisador que agora eu vou lerei rapidamente o Lattes dele, né? Por exemplo, né? Eu estou vendo aqui aqui abri. Ele é graduado em direito pela Universidade Federal do Espírito Santo. E ele sempre trabalhando com direito penal, né? Naquele momento ele pesquisou a ineficácia da pena de multa, não é? Tem especialização em direito público, mestrado em direito pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro. Você foi orientado pelo Nilo, Clécio? É orientado então pelo Nilo Batista, que é um dos maiores, né, criminólogos e teóricos e do direito penal, e o doutorado também no Rio de Janeiro, mas na PUC do Rio de Janeiro, mas com um que nós chamamos de doutorado sanduíche na Itália, na Universidade de Studi di Padova, e também ele foi orientado pelo Maurício Dietrich, que também é um grande professor da USP de criminologia. E nesse momento ele, né, se aproxima da discussão com Michel Foucault, né, fruto desse livro que eu vou mostrar para vocês aqui rapidamente. O pessoal está entrando aqui, ó. Fruto desse livro que eu vou mostrar aqui para vocês. Vamos ver se vai aparecer. Esse livro que é Foucault e a Justiça Pós-Penal. Críticas e propostas abolicionistas. Então, um texto muito interessante, né? Um texto que, como ele mesmo diz, né, chega a hora, né, de propor, né? Ou seja, não basta se fazer a crítica, é preciso também pensar, né, para onde iremos, o que faremos, como faremos, e é um pouco desse esforço que ele traz no livro. Então, posteriormente ainda, né, só para concluir, o professor Clécio ainda recentemente concluiu um pós-doutorado na Universidade de Direito de Columbia, em Nova York, com o Bernard Harcourt, que é um dos maiores, né, eu acho que talvez seja o mais proeminente crítico do direito, né, um grande Foucaultiano também, então que também vai resultar num livro que ele já concluiu, mas que está em processo aí de editoriação, né, e publicação. Então, é com muita honra, com muita alegria que eu recebo esse grande interlocutor das minhas pesquisas, né? Eu faço questão de trazer isso aqui, porque é muito bom poder discutir com ele. Nós, sem dúvida, hoje, né, travaremos algumas discussões também. E então, é com muita honra, com muito prazer, né, que eu passo a palavra, passo a bola para o grande professor Clécio Lemos. Fique à vontade, querido. Muito boa noite Akhenaton, boa noite todos presentes, alunos do meu querido AC e demais alunos aí da universidade. Realmente, para mim, é igualmente um prazer estar com vocês, assim como o AC mencionou, né? É óbvio que os elogios dele aí estão todos contaminados pela amizade que a gente tem, mas de igual forma eu também tenho um grande carinho por ele, respeito e admiração pelo que ele escreve, e é muito bom que a gente tenha aí no campo científico parceiros assim, né, em que a gente consegue trocar ideias e trocar informações e artigos e livros, e que além da gente admirar tecnicamente, a gente também tem essa admiração de amizade, né, de troca, digamos assim, de conversas que vão para além do campo científico, né? Então é o nosso caso, felizmente, sempre também intermediado aí pelo nosso queridíssimo Paulo Ornelas Rosa, que é um grandíssimo amigo nosso aí, que foi o que nos apresentou. Então a gente não podia deixar de mencionar esse queridíssimo amigo. Bom, pessoal, aí atendendo ao chamado, né, que eu não podia deixar de atender de jeito nenhum, eu topei vim conversar com vocês um pouco sobre a minha tese de doutorado, que é esse livro que o Akhenaton acabou de me mostrar aí, né, Foucault e a Justiça Pós-Penal. Esse é um trabalho, como todos, como geralmente, né, as teses de doutorado são um trabalho que durou 4 anos para ser elaborado. E obviamente é mais do que 4 anos, né, porque a gente nunca começa do zero, né? Eu já vinha com uma
uma bagagem de pesquisa sobre o tema. É óbvio que ao longo dos 4 anos a gente se aprofunda bem mais, e é para isso que serve mesmo, né, o doutorado. Então, depois desse tempo todo, acabei, digamos, conseguindo produzir essa tese, que foi aprovada lá, né, para o título de doutor, e que foi, felizmente, publicada o ano passado, exatamente agora no mês de outubro, fez 1 ano que ele foi publicado pela editora Letramento, né, esse aqui. E é uma obra que eu tento trazer alguns diálogos que me pareciam muito interessantes, mas que estavam, digamos, um pouco esquecidos, né? Toda tese de doutorado, ela pressupõe realmente uma dedicação inédita, né? Ela pressupõe um ineditismo. Então, é natural que assim seja, né? Que você se debruce sobre coisas novas, que você traga coisas novas. Mas é óbvio que a gente sempre escreve coisas novas também baseado em outras pessoas, né? Lembrando aquele velho ditado, né? De que a gente sempre escreve nas costas dos gigantes, né? Então, o que a gente vê além é porque a gente subiu nas costas de alguém, né? Então a gente sempre está, obviamente, respaldado assim por outras bases de coisas, digamos, o inédito é sempre uma espécie de mescla, de mistura, né? Que a gente faz de acordo com o que a gente foi aprendendo, né? Mas também tem um certo âmbito de experiência própria, um certo âmbito de dedicação própria, né? O que faz com que a gente juntando as coisas a gente junte também sempre de uma maneira um pouco particular, né? Então, eu acho que a minha tese proporciona isso. Se ficou boa ou não, isso cabe a vocês dizer, né? Mas eu me dediquei bastante e tenho dialogado desde o ano passado, né? 1 ano que tenho publicado, tenho dialogado com muitas pessoas, em muitos lugares, feito o lançamento desse livro em vários locais. Era o meu objetivo, nitidamente, era que eu fizesse esse lançamento presencialmente, né? Mas, enfim, não foi possível agora, durante esse período, mas ainda tenho esperança de que o ano que vem eu possa ir aí e já aproveitar para divulgar o meu livro novo, que está saindo aí esse mês ou no mês seguinte. Então, tenho ainda essa esperança comigo. Mas, é basicamente o seguinte: eu vou propor que eu faça aqui uma apresentação de mais ou menos meia hora, e depois dessa meia hora a gente possa dialogar. Uma coisa que eu aprendi também ao longo do meu percurso aí acadêmico, que toda vez que você vai a um local novo, diante de alunos novos, né, que você não conhece, que eles também não te conhecem, é muito mais interessante que você faça uma divisão do tempo em que as pessoas, você tem a oportunidade de entender melhor o que as pessoas estão, que as pessoas estão interessadas, né? Mais ou menos isso, assim, né? Digamos, não adianta muita coisa se eu vier aqui só jogar as coisas que eu considero mais importantes e me manter com os ouvidos fechados para o que vocês acham mais importante, né? Então, eu acho que é muito interessante, realmente, e é uma prática que eu já trago comigo há muito tempo, de até quando me dão um tempo X de fala, eu reduzo o meu tempo de fala e aumento o tempo de debate, justamente para eu poder entender melhor as demandas das pessoas e poder contribuir melhor com elas, né? Poder ajudar melhor a compreensão delas, das coisas que ficaram pendentes, das maiores dúvidas. Eu acho que assim é mais interessante. Então, eu considero que eu posso partir aqui de uma meia hora inicial em que eu deflagro algumas questões e depois eu fico aberto aí para as considerações, comentários e perguntas de vocês. Eu acho que assim é mais frutífero, né? Eu acho que a gente pode caminhar melhor assim. Bom, eu começo falando sobre abolicionismo. Se vocês estiverem um pouco ligados no que aconteceu aí recentemente nas eleições norte-americanas e no geral, né, os brasileiros ficaram muito envolvidos realmente, né, nas eleições americanas, como de praxe. Vocês devem ter acompanhado que um tópico que era levantado nas eleições era a questão do abolicionismo. Na verdade, esse é um tópico que já vinha sendo debatido nos últimos meses nos Estados Unidos,
Porque vocês devem ter acompanhado, assim como eu, que ocorreram uma série de movimentações, de manifestações sociais em função de algumas violências policiais que foram praticadas contra negros norte-americanos, né? Começou o grande estopim disso, foi lá com George Floyd, né? O assassinato daquele senhor negro, né? De uma forma completamente absurda e tudo filmado, e aquilo gerou manifestações pelo país inteiro, né? Com toda razão. Isso fez reacender esse debate que é o abolicionismo. O abolicionismo, não que necessariamente seja e que isso tenha deflagrado o mesmo tipo de pensamento, né? Vamos com calma. Então, não é que todo mundo nos Estados Unidos está pensando a mesma coisa, ou todos os críticos estão caminhando no mesmo sentido. Mas essas discussões, dessas violências contra os negros ali, fez reacender uma discussão que é ligada ao abolicionismo, e que eles mesmos utilizam essa expressão, né? Eles utilizam a expressão abolicionismo, abolicionismo, né? Abolicionismo. Só que essa palavra, ela tem, no campo penal, um cunho específico, mas que, na verdade, a gente importou essa expressão, essa palavra, né? A palavra abolicionismo, que a gente usa aqui no campo penal como abolicionismo penal, mais ou menos a partir da década de 70, é uma palavra que é nitidamente incorporada de outros movimentos anteriores, e, sobretudo, essa palavra foi muito utilizada no movimento anti-escravidão, né? Anti-escravidão negra. Então, é uma expressão que foi utilizada nos Estados Unidos no movimento de luta contra a escravidão negra lá, e que também foi utilizada no Brasil, no nosso movimento brasileiro aqui contra a escravidão, né? Final do século XIX. Então, a palavra abolicionismo, ela está tradicionalmente conectada também com esse debate contra a escravidão negra. Quando a gente passa, a partir da década de 70, sobretudo, a utilizar a expressão abolicionismo penal, ela é nitidamente uma referência a esse movimento. Sim, a palavra foi também utilizada em outros movimentos, né? Não foi só da escravidão negra, não. Né? Teve outras oportunidades em que a palavra surgiu em outras discussões. Mas, sem sombra de dúvidas, a grande matriz do debate abolicionismo, do debate abolicionista, era a luta contra a escravidão negra, né? Sobretudo ali no século XIX. E mais recentemente, nos Estados Unidos, então, com essa discussão em torno do George Floyd, todas as outras violências que foram surgindo aí nos últimos meses, fez reacender essa discussão, mas também muito conectada com a questão negra, né? Lá nos Estados Unidos, muito conectada com a questão negra, mas que não fica restrita à questão negra, né? Não fica restrita à questão negra, ou seja, ela se expande para outros campos. Nós, quando falamos abolicionismo penal, e era o grande objeto da minha obra, quando eu digo ali no meu subtítulo Críticas e Propostas Abolicionistas, eu estou me referindo ao abolicionismo penal. E que também não é uma expressão que tem um cunho exclusivo. Nem todos que se denominam abolicionistas penais, eles acreditam exatamente na mesma coisa. Eles propõem a mesma coisa. Ou eles fazem exatamente a mesma crítica. Definitivamente não é o que acontece, né? Nós temos várias bases distintas, nós temos vários posicionamentos distintos e também propostas distintas. Classicamente, quando você vai. Vamos lá, me interessei em abolicionismo penal. Vou pegar um livro de criminologia para ver o que que é, né? Aí você, por exemplo, pega o livro do Gabriel Anitua, que é um grande clássico. Ou você pega o livro da professora Vera Malaguti. Ou você pega um livro da queridíssima Vera Andrade, né? Grandes livros de criminologia. Você vai ver ali sendo referenciado classicamente três grandes autores, tá? Luke Husmann, um holandês, Niels Christie e Thomas Madsen, dois noruegueses.
Esses três autores se tornaram assim os nomes, três grandes nomes de referência, que começam a produzir obras, artigos, né, textos, principalmente a partir da década de 70, com esse cunho de uma crítica ferrenha, de uma crítica qualificada, mas diretamente relacionada a um problema que é da ordem do que é intrinsecamente problemático ao campo penal. É basicamente isso. Ou seja, a gente tem, com toda certeza desse mundo, uma série de críticas possíveis ao sistema penal, né? Mas, e é até engraçado a gente parar para pensar, né? Assim, se você já fizer esse teste, tenta perguntar para as pessoas o que elas acham da justiça penal. É quase impossível você encontrar alguém que está satisfeito com a justiça penal, né? Isso é muito interessante. É quase impossível. Assim. Faça esse teste e perguntem às pessoas que estão à volta de vocês, até professores, pessoas que atuam na justiça penal, juízes, promotores, delegados, etc. A imensa maioria das pessoas, elas estão muito insatisfeitas com a justiça penal. Elas têm motivos diferentes para estarem insatisfeitas. Tem a galera que acha que o juiz penal está ruim porque está punindo pouco, porque está sendo pouco severa, porque tem muita gente que não é presa, né? O famoso discurso da impunidade. E tem a galera que tá insatisfeita porque acha que a justiça penal é muito injusta, porque ela pune muito, porque ela pune mal, porque ela é muito seletiva, né? Ou seja, tem todas as críticas que viriam mais ou menos assim do outro lado da coisa, né? E satisfeito, satisfeito mesmo, praticamente ninguém tá, né? Eu nunca conheci ninguém que disse assim, não, a justiça penal é maravilhosa, ela tá incrível, tá funcionando super bem, né? Eu nunca vi isso. Então, a gente tem, assim, críticas de justiça penal que vem de todos os lados. Porém, as críticas mais comuns, elas ficam nesse campo, em que são pessoas que acreditam no justiça penal, mas que acham que está sempre rolando uma falha que precisa ser acertada. A gente poderia chamar esses dos reformistas. A gente poderia dizer que tem os críticos da justiça penal que demandam, digamos assim, mais ou menos os reformistas, eles têm dois caminhos, né? Tem um reformista que acha que está punindo pouco e aí ele quer reformar para punir mais, e tem um reformista que acha que está punindo muito e ele quer punir menos, né? No direito, tradicionalmente, no campo da criminologia do direito penal, a gente chama esses que querem punir menos de garantistas. E os que querem punir mais, tem várias expressões, mas uma delas mais comuns é lei e ordem, né? Uma expressão que vocês vão ver muito comumente sendo utilizada. O que acontece de diferente, então, quando a gente fala de abolicionismo penal? É mais ou menos a rapaziada que diz assim: o problema é maior do que esse que vocês estão mostrando. E, consequentemente, a solução também tem que ser um pouquinho mais radical. É mais ou menos isso. Como eu já disse, tem várias críticas distintas e caminhos distintos. Então, eu não vou tentar aqui uniformizar o que é abolicionismo penal, porque isso é impossível de se fazer. Mas, de uma maneira geral, esses autores concordam que a crítica deve ir além do reformismo. E que a proposta, os poucos que fazem propostas, que não são todos, na verdade, são pouquíssimos que fazem propostas, quando eles fazem propostas, eles também fazem projeções que vão além de uma mera adequaçãozinha na justiça penal, uma correçãozinha. Entendeu? Geralmente são propostas que querem ferir um pouco mais essas bases estruturais aí do que a gente chama de justiça penal, né? Então, basicamente, o que vem acontecendo a partir da década de 70 é que começaram a surgir esses autores, eles começaram a escrever coisas nesse sentido, numa crítica mais veemente e, eventualmente, propostas também um pouquinho mais veementes para tentar lidar com esses problemas. Nós temos dentro desse processo, né, um movimento interessante que há uma iniciativa de criar em 1983 o primeiro Congresso ICOPA. O Congresso ICOPA naquela época ele surge como o nome, né, traduzindo aqui do inglês para português, seria Conferência Internacional sobre a Abolição da Prisão.
Isso é uma coisa muito interessante. A década de 60, ela propiciou uma série de discussões muito interessantes sobre as prisões, né? E a década de 70 também. Mas isso decorre de uma série de movimentos sociais. A gente poderia destacar o Maio de 68, a gente poderia destacar o movimento contra a guerra do Vietnã nos Estados Unidos. Enfim, existe uma proliferação de discussões políticas nessa década de 60, e uma delas também muito interessante é a discussão sobre a reforma psiquiátrica, ou o movimento antimanicomial, né? Um movimento interessantíssimo que também surge por volta dessa época. Mais ou menos esse processo vai ambientando, né, uma série de críticas bem relevantes que começam a ser feitas sobre a prisão em si, né, o problema da prisão em si. Na década de 70, então, isso vai sendo encaminhado por vários autores. O próprio Michel Foucault, que é um autor que eu tenho me dedicado muito e que é a base dessa minha obra, ele cria um grupo, né, que é o famoso GIP, em 1971, junto com outros pesquisadores e professores da França, que pretendia exatamente pesquisar presídios. Mas esse é um movimento que aconteceu na Europa profundamente nessa época. Isso vinha acontecendo na Noruega, na Suécia, na Finlândia, na Holanda. Vários países começaram a trazer isso à tona, né? Ou seja, a prisão é um problema em si mesmo. E aí o que acontece de interessante é que quando eles criam esse primeiro congresso e Copa, que era para discutir sobre os problemas da prisão, né, de abolição das prisões, no final do congresso, depois de todas as discussões que aconteceram, eles vão fazer um fechamento do debate e eles concluem o seguinte, que o debate deles tinha ido além da discussão das prisões. Né? Eles sacaram que o problema mesmo não era necessariamente a prisão em si, mas o problema ia além, o problema ia, e eles perceberam que era necessário adentrar nisso, na própria lógica do funcionamento da justiça penal. Né? Ou seja, a própria justiça penal ela era estruturada de acordo com certas bases teóricas, bases de pensamento. Quando eu digo teóricas, eu nem quero me referir que elas sejam complexas, geralmente elas não são, elas são super rasas. Mas o sistema penal, a justiça penal, ela é estruturada com base em certos valores, em certas formas de ver o mundo, em certas formas de ver as pessoas, em certas formas de ver a sociedade e também de ver soluções para esses problemas, né? Que essas pessoas ali no Congresso começaram a sacar que o problema era mais profundo, né? O problema estava justamente nessas bases desse pensamento que dava o suporte à justiça penal. Eles falaram, não, então ficou claro para a gente que o problema não é a prisão só, essa discussão é muito reduzida. O nosso problema é a própria justiça penal, é o próprio conjunto de pensamentos e aparatos que fazem isso aí funcionar, né? E que acabam gerando, consequentemente, também as prisões. Né? A essa altura, também eles já sacavam, e foi uma coisa discutida por eles, que o avanço das chamadas penas alternativas, que era uma coisa que já vinha acontecendo na Europa, aparentemente não trazia muita solução para a coisa. Tá? Aparentemente, eles começaram a sacar já que aquilo não era a solução que se imaginava. Né? As penas alternativas elas começavam a ascender, mas eles já começaram a perceber que elas não substituíam mesmo a pena de prisão. Né? E, mais ou menos nesse período também, vai surgir a expressão net widening, né? Que essas tentativas alternativas, aí, muitas vezes, ou em regra, o que elas faziam, na verdade, era aumentar controle e não efetivamente reduzir justiça penal, e não necessariamente reduzir prisão. Né? Tanto é que no Brasil, mesmo com a implantação das medidas despenalizadoras, nós não tivemos redução prisional. Né? A gente sempre teve aumento prisional. A década de 90, quando surge, né, a lei de juizados especiais, há um incremento das nossas penas restritivas de direito e a gente não vê redução das prisões. Né?
Então, esse pessoal começou a sacar, né, que o problema deles não era a prisão. O problema deles era efetivamente o modelo penal, né, o direito penal, a forma de pensar penal, né? E ali se inicia o que a gente chama de abolicionismo penal. Existem inúmeras discussões possíveis sobre isso. E eu trago mais ou menos os principais argumentos que são levantados pelos abolicionistas no meu capítulo 3 aqui da minha obra, né? No capítulo, desculpa, no capítulo 4 da minha obra, que eu chamo de Críticas, que eu tento trazer, digamos assim, esse grande apanhado das principais críticas que eu considero que são relevantes a serem direcionadas para esse modelo penal. Mas eu também faço e aproveito ali para fazer um recorte que é do meu autor de referência, que é o Michel Foucault. Então, mais ou menos, a minha obra ela faz essa conexão entre trazer esses argumentos que são relevantíssimos no abolicionismo, mas trazer eles com uma pegada foucaultiana. Né? Eu achei que, e ainda considero que Foucault ele traz algumas questões, a sua abordagem ajuda a gente ver coisas que normalmente não são vistas. Né? Ele traz uma didática também interessante para a gente compreender a sociedade e a própria justiça penal, né, os mecanismos institucionais, também de uma maneira um pouco peculiar. Eu achei que ajudou, achei que ajudava bastante, pelo menos a mim, me ajudou muito a organizar os meus pensamentos em torno da crítica. E uma coisa que eu me vi muito provocado também, e que é o que acaba gerando meu capítulo 5 aqui da minha obra, que eu chamo de propostas, né, foi justamente perceber que é muito comum a crítica dentro do campo, né, criminológico de viés crítico, né, de viés contestador, essa coisa de que os críticos não propõem nada, né? É mais ou menos muito fácil assim ficar jogando pedra e mostrando os defeitos das coisas e ao mesmo tempo você não propor, né? Você não se inserir dentro disso que a gente chama de campo político, né? De campo propositivo. Eu confesso que durante todas as pesquisas que eu vinha fazendo até entrar no doutorado, elas eram essencialmente dentro desse campo, né? Só crítica, só crítica, só crítica e nada de proposta. E eu sempre vi realmente com uma certa, digamos, digamos, injustiça, esse tipo de argumentação, né, de que os críticos não faziam proposta nenhuma. Ao longo da minha tese de doutorado, ao longo das pesquisas, eu percebi, em certo momento, que essa crítica era justa, né? Tanto é que, quando eu fui mergulhar, o campo da criminologia crítica eu já conhecia bem, mas quando eu fui mergulhar nos abolicionistas, fatalmente eu tive que reconhecer que os abolicionistas também propunham um pouco. Né? Os abolicionistas eles eram muito mais críticos do que propositivos. Em certo momento, eu decidi assumir essa crítica. Em certo momento, eu decidi realmente falar: não, faz sentido isso que tem sido dito. Realmente, a gente tem muito mais criticado do que proposto e a coisa fica meio estéril. Né? Eu me lembro de um artigo que me tocou muito, que foi do Sebastian Schreier, um grande abolicionista alemão, em que ele diz claramente, ele fala, olha, a gente não está propondo nada e o que está acontecendo é que no campo político, né, no campo de construção, como nós críticos não estamos propondo nada, os mesmos de sempre estão criando as políticas, ou seja, o mesmo pessoal conservador, o mesmo pessoal altamente punitivista, são eles que estão dominando o campo propositivo. A gente não está propondo nada e está ficando tudo nas mãos deles. Se a gente quer mudar efetivamente as coisas, a gente tem que sair dessa nossa posição de meros críticos, né, espectadores das coisas, e botar um pouquinho a mão na massa. Foi o que eu tentei fazer no meu último capítulo da tese, e que acaba levando o nome ali, né, no meu título, de justiça pós-penal. Então, eu tento me esforçar nesse campo, eu reconheço que
não é, digamos, eu não traço ali uma coisa, um grande projeto profundo, extenso, não é esse o meu objeto, ele não era o meu objetivo. Meu objetivo era tentar dar um start, né? Era efetivamente tentar dar um start minimamente organizado, minimamente didático, e que pudesse provocar, né, digamos, as pessoas para efetivamente começar a pensar, olha, podemos pensar além do X-Penal? Como que a gente vai começar a pensar além do X-Penal? O que seria esse outro? O que vem depois do X-Penal, né? Daí vem a minha brincadeira aí com o pós-penal, né? A palavra vem daí, ou seja, se uma pessoa se reconhece como abolicionista, me parece muito óbvio que ela tem que pensar, então, o que ela acha que a gente vai botar depois disso? Ou seja, não basta pensar em demolir a casa, e a gente tem que construir alguma coisa ali, entendeu? Não necessariamente com os mesmos objetivos, não necessariamente com as mesmas pretensões, até acho que nitidamente não, mas alguma coisa tem que ser construída, alguma coisa tem que ser proposta, né? Por exemplo, não basta a gente dizer que a forma que a gente tem punido as pessoas é muito cruel, é muito irregular, é muito injusta, mas fica a pergunta meio óbvia, tá, ok, mas e aí, o cara matou o outro, a gente vai fazer nada com ele? E aí, uma pessoa botou arma na minha cabeça e levou embora meu computador. O que supostamente tem que ser feito? Nada? Nós vamos ficar olhando? Vão fazer free hugs? Vão abraçar o cara? Me parece que é fundamental sim, que a gente pense em respostas. E que a gente pense, por que não, respostas institucionais. Me parecem irrelevantes, parece bem interessante pensar em termos de instituição, sim. Ou seja, respostas programadas, obviamente não de uma maneira tão rígida como a justiça penal faz, né? Eu considero que essa rigidez ela é inadequada e não contribui muito, mas que a gente tinha que traçar, sim, alguns indicativos, a gente tinha que traçar alguns passos, ainda que iniciais, e aí é o que eu me esforço aqui no meu último capítulo, no capítulo 5. Então, basicamente, para fechar já aqui a minha fala e deixar isso no ar, não acho que seja, digamos, o objetivo agora, talvez se alguma pergunta vier nesse foco eu posso me estender mais, né? Mas, basicamente, eu, depois de traçar uma série de críticas à justiça penal, no meu capítulo 4, me baseando, sobretudo, nos dois grandes elementos de justificação, né, de criação desse ideal penal, do modelo penal, ele é baseado no crime e na pena. O crime sendo, ele respalda uma série de questões como a nossa tendência de objetificar as condutas danosas, a nossa tendência de respaldar a atuação do Estado de uma forma muito cega, esquecendo que, no final das contas, a gente deveria estar se preocupando com os conflitos sociais. É o que faz, por exemplo, a gente crie tipos penais que não tem conflito nenhum, como o tráfico de drogas, né? E eu entro também no campo da crítica da pena, né? Mostrando todos os problemas da pena, todos não, né? Mas, enfim, pontuando alguns, vários problemas da pena, o seu processo de seletividade, o seu problema eterno de não ressocialização, né, que é o grande ideal que circula aí, o seu problema eterno de não prevenção, como a gente espera, né, ou seja, a gente fica achando que vai punir, punir mais, e que vai diminuir a criminalidade, e a gente continua vendo que a coisa não funciona, né. E, enfim, trago ali várias críticas interessantíssimas que eu fui aprendendo com esses autores que eu fui lendo, né, e com os meus professores. E, por fim, quando eu chego no campo da proposição, eu traço três grandes diretrizes, né? Eu acho, assim, que dá para construir o início, né, o pontapé inicial a partir de três grandes vetores, que seria o primeiro grande vetor, a ideia de mediação, né? Dentro dos principais problemas do sistema penal é justamente que ele afastou as partes, né? A justiça penal, ela faça as partes, ela confia o conflito para ela mesma, ela toma o conflito para si mesma, né? E as partes, elas acabam perdendo relevância, tanto é que não há discussão entre as partes no processo penal,
né, isso se tornou assim algo aparentemente irrelevante, né? A justiça penal não quer saber o que a vítima acha do que aconteceu com ela, como ela qualifica aquilo, assim como ela também não quer saber como a vítima quer que solucione o problema que aconteceu com ela, né? Curiosamente, é isso que a justiça penal faz. Então, botar as partes para tentar se resolver, para tentar se entender, é uma coisa que, para o sistema penal, para a lógica penal, se tornou uma coisa completamente irrelevante, né? Estranha. E eu considero que o primeiro ponto, o primeiro grande vetor, seria a gente pensar em um modelo que iniciasse tentando botar as pessoas para dialogar, tentando botar as pessoas para resolver seus conflitos de forma mais direta possível, né? E vejo aqui que eu estou destacando a palavra possível, né? Não é obrigar as pessoas a dialogar, não é obrigar as pessoas a entrarem numa mesma sala e saírem com uma solução, não é isso. Eu acho que existem muitas formas inteligentes hoje de se fazer isso, e com certeza absoluta está aí a justiça restaurativa, que tem crescido muito e trazendo um debate relevantíssimo, cujo foco principal é exatamente esse, ou seja, como que a gente vai conseguir fazer com que as pessoas restaurem os seus conflitos, como a gente vai fazer com que elas dialoguem, com que elas interajam e que elas busquem soluções que não sejam soluções que venham de cima para baixo, por meio do Estado. Né? Então, esse é o primeiro ponto. O segundo ponto é tocar na questão de que o sistema penal, ele acabou sendo criado todo direcionado ao criminoso. E ele absolutamente esqueceu a vítima, ele ignora a vítima. O máximo que a justiça penal faz com a vítima é ouvir ela como se fosse uma testemunha do crime, né, para ajudar na condenação. E as demandas da vítima são completamente ignoradas, né, do início ao fim do processo criminal. Então, me parece que a segunda grande direção que a gente teria que caminhar é que o sistema penal, ele não deveria ser mais focado no criminoso, mas deveria ser focado na vítima. A gente deveria construir uma justiça, né, que eu estou chamando de pós-penal, em que o grande foco seja a vítima, ou seja, ela que é a pessoa que precisa mais de mais atenção, ela que precisa de suporte. A gente precisa construir um processo inteiro que seja voltado para ela, para dar respaldo à vítima, dar proteção à vítima, para dar um ressarcimento à vítima, ou seja, para que ela encontre uma satisfação, porque tudo que está ali decorre de um momento inicial em que ela foi ferida, em que ela foi machucada, né, ainda que não fisicamente, moralmente, né. Então, esse para mim parece um segundo grande ponto importantíssimo que seria o pós-penal. E o terceiro e último grande ponto seria a gente pensar em quando for necessário, né, a definição de uma resposta institucional, que essa resposta institucional ela não fosse punitiva, né, que ela fosse prioritariamente reparatória. Eu considero que a gente não precisaria necessariamente de utilizar respostas punitivas, né? E basicamente seria, qual seria a diferença disso? É que as respostas reparatórias, aliás, não tem nada de muito estranho para ninguém, porque as respostas reparatórias são a base de todo o direito civil, né? Então todo mundo está estudando direito civil e sabe o que é isso. As respostas reparatórias são aquelas respostas que visam, sim, impor alguma coisa, né, àquele que é considerado como infrator, né, como violador, mas essa imposição ela visa beneficiar alguém, né, diferentemente da punição. Então, quando a gente pega e pune alguém, quando a gente pega alguém e bota dentro de um presídio, aquilo não está beneficiando ninguém. Só uma grande elasticidade mental, né, uma pessoa pode achar que botar alguém na prisão está beneficiando alguém. Isso é uma completa desconexão com a realidade, né? Então, beneficiar alguém é você reparar, efetivamente, uma medida que repare, que traga alguma coisa positiva para uma terceira pessoa. Prioritariamente, obviamente, a vítima, mas eu até acredito que em outras situações, é perfeitamente possível que essa medida reparatória seja terceiros. E eu considero, inclusive, que
A grande satisfação que a gente vê, inclusive nos estudos penais, com a medida que é chamada prisão de serviço à comunidade, né, que é entendida hoje como uma pena, mas eu considero que ela tem muito mais caráter reparatório do que punitivo, vem exatamente disso. Se vocês parem para pensar, a prisão de serviço à comunidade, ela é uma medida cuja essência é beneficiar alguém, né? Você está prestando serviço. Geralmente, ali, né, na forma que a lei prevê, né, que ela direciona, são atividades de cunho social, né? Geralmente, essas pessoas vão prestar auxílio em entidades, né, às vezes entidades filantrópicas, etc. Né? Não pode ter cunho lucrativo de forma alguma, né? E eu acho que, nitidamente, o sucesso, né, a grande aceitação, inclusive as falas, muitas vezes positivos das pessoas que cumprem a prestação de serviço à comunidade, vem exatamente desse aspecto. É que, apesar de formalmente a PSC ser hoje entendida no Brasil como uma pena, ela é muito mais reparatória do que punitiva, né? Porque o cunho dela fundamental é beneficiar pessoas. Eu acho que essa seria a terceira grande diretriz de uma justiça pós-penal. É que a gente não utilize medidas punitivas, mas que a gente utilize medidas reparatórias, né? Então, mais ou menos esse aí é o traçado geral que eu teria para passar para vocês. Usei aqui meus 30 minutos como prometido, e eu acho que agora a gente pode ficar para uma conversa, para um debate aqui, em que talvez eu possa, digamos, trazer outras coisas que interessem mais a vocês. Tá bem assim? Então, encerro por aqui e, obviamente, mais uma vez agradeço a atenção de todos presentes e, né, o agradecimento especial para o querido Akhenaton, que foi quem possibilitou essa nossa conversa hoje à noite aqui. Tá bom? Muito obrigado. Beleza, muito obrigado, professor Clécio. Sempre é um prazer, né, ouvi-lo. Agradeço que a presença também de todos, vários professores da instituição, vários alunos do IC. Aqui eu vejo a Camila, vejo o professor Bruno, professor Guilherme, sempre presente, colegas do doutorado lá da UFPR, o Guilherme Santander. Hoje mesmo, nós estávamos trabalhando numa disciplina que chama Criminologia e História do Pensamento Social. E o último texto foi um texto teu, que nós estávamos lendo, né? Justamente perguntando, né? Tentando pensar essa possibilidade de um abolicionismo brasileiro, né? Ou seja, diferentemente daqueles pensados pelos escandinavos, ou seja, será que é possível, né, a gente, a partir da nossa experiência, conjunturar outras possibilidades? Então, muito interessante, muito obrigado pela participação, vários alunos. Então, aqui também está presente a nossa querida professora Renata Youngblood, que é a nossa grande figura, né, em Ponta Grossa e na Unifical da justiça restaurativa, fazendo trabalhos muito interessantes, tem discutido isso, está fazendo doutorado, pesquisando essa questão. Então, sem dúvida, aqui o debate será interessante. Também aproveito para o pessoal que está no YouTube, quem quiser, no YouTube, né, como diz o nosso querido Dunker, fica à vontade para fazer questões, pessoal, para problematizar né, a ciência é bom quando ela incomoda, né? Quando ela sai, a pessoa sai um pouco do eixo, assim, né? Como a Renata disse, sai da caixinha. Eu, assim, eu tenho uma questão, assim, que eu queria trazer, depois possibilitar aí a pergunta dos outros colegas, inclusive aqui no chat do Meet. Que é a seguinte: eu estou escrevendo um artigo um pouco inspirado nessa discussão, e eu acho que a grande questão que eu coloco ali é esse deslocamento da política, né? O que que é? Eu acho que sim, como é, tem que fazer política, tem que fazer não uma ciência para a política, né? Eu falo político, eu penso também em políticas públicas, em ação, né? Em relação de poder, mas uma política da ciência, né? Tentando, por exemplo, posicionar, né, um espaço na ciência onde que se possa constranger, em certo sentido, essa coisa que é meio abismal que a gente vê, né? Ou seja, que é fácil que as pessoas se sintam mal no direito, por exemplo, brasileiro. Nós temos um grande processualista, que é o professor Bruno também, uma série de leis, uma série de argumentos, de teorias, mas que as pessoas muitas vezes ignoram e fazem muito bem como querem, e não há um constrangimento.
Então, eu acho que é muito interessante pensar assim, como um dos papéis, talvez esse seja um papel importante, e é um pouco inspirado no Christian Laval, esse texto Foucault e Bourdieu, a questão neoliberal, né? Qual que é o papel, né, do pensador, do pesquisador, diante desses fenômenos graves, e como que ele pode agir politicamente, né? E aí eu acho que a principal chave, eu acho que você mostra mesmo isso, né? Eu acho que nós queremos oferecer, né, para os movimentos sociais, para os corpos políticos, para aqueles que resistem, para aqueles que são dissidentes, né, dessas relações de poder, ou seja, que são subalternos, né, que são aqueles que estão inferiorizados, subjugados, silenciados, instrumentos, né, instrumentos de luta, instrumentos de combate, instrumentos de constrangimento. E, obviamente, quando você nota uma série de tecnologias que já foram desenvolvidas, não falamos de novidade, né? Ou seja, não está falando de nada que é absolutamente inédito, a gente está falando de coisas que, ou seja, tanto os elementos negativos já foram bastante mapeados pela ciência criminológica, né? Assim como as soluções já vão, né, polvilhando, né, do Canadá, Nova Zelândia, passando pela América Latina com muita intensidade. Então, a minha pergunta que eu digo para você é o seguinte, e eu dou um exemplo aquele, né, do Refound the Policy lá nos Estados Unidos, falou do exemplo, você acabou de comentar isso também no começo da fala, em relação à refundação da polícia. Como você pensa a questão da polícia, das polícias, né, nessa questão do conflito, já que na medida o conflito é estatizado, retira-se da vítima, né, e obviamente passa para as instituições de força, de segurança, que agem, que intervêm, né? E você acha que passaria por aí também uma refundação da polícia? E como você pensa isso? Depois eu abro a pergunta para os próximos professores, professora Renata, que honra vê-la. Bom, sim, eu considero que é importante, sim, Akhenaton, pensar numa refundação da polícia, né? Aliás, é uma coisa muito boa você ter destacado isso, né? Porque é uma confusão muito comum, né? As pessoas acharem, quando a gente fala de abolicionismo penal, que a gente está falando de acabar com a polícia, né? E não tem nada a ver uma coisa com a outra. Assim, eu acho que é importante, sim, que a gente tenha uma instituição que nos ajude nesse aspecto, sim, de contenção de violência. Eu acho que é importante, sim. A questão é, que polícia a gente quer, né? Essa que é a questão. Assim, qual é a polícia que a gente quer? Qual é a polícia que a gente espera, né? Que tipo de treinamento a gente espera que os policiais tenham? Que tipo de instrumento a gente espera que eles tenham, né? Que tipo de pensamento? Então, eu acho que eu caminharia mais por esse sentido, né? Então, eu considero, sim, que é importante que a gente tenha, assim, corpos institucionais de apoio de condição de violência, sem dúvida. Se você vai dar outro nome para isso, isso não faz muita diferença para mim. Agora, o que me parece fundamental é que é legal que a gente tenha institucionalmente isso organizado, e o que me parece fundamental também é que a gente construa algo diferente do que existe hoje, né? Então, eu quero, né, até talvez mantendo a palavra, não vejo problema nenhum nisso, né? Eu quero uma polícia, sim, mas eu quero uma polícia diferente, né? Eu quero uma polícia que seja menos violenta, eu quero uma polícia, de preferência, não violenta, né? Mas é porque a palavra violência, né, às vezes ela, o uso da força eventualmente é necessário, né? Então, poderia até brincar com a palavra e dizer assim, eu não quero violência, nunca, né? Mas eu quero uma polícia que não seja violenta, eu quero uma polícia que saiba lidar com conflitos de uma forma preferencialmente sem uso de força, né? Que saiba lidar com os conflitos sociais e ajudar na resolução de conflitos sociais eventualmente, né? Então, eu acho que é possível, sim, pensar num outro tipo de polícia e é urgente que a gente faça isso. Muito bem, valeu. Aqui no YouTube está bombando várias perguntas, várias questões, depois eu vou tratar elas, mas por hora gostaria de passar a palavra para a professora Renata Engblood, que quiser fazer algumas considerações, e depois eu sei que o professor Bruno também quer fazer algumas considerações.
Olá, boa noite a todos. Boa noite, professor Clécio. Não nos conhecemos, mas já ouvi muito bem pelo professor Akhenaton. Tem muitas coisas interessantes de tudo que você disse, né? Eu estudo JR e mais uma coisa dentre essa questão que você traz, que não há diálogo, né? Ou seja, as principais pessoas envolvidas no conflito, elas não são chamadas a dialogar. Esse distanciamento entre as partes que você trouxe, muito interessante, tem muita reflexão com relação a isso. E a gente diz na justiça restaurativa que essa é uma das limitações da justiça tradicional, que é justamente não permitir essa fala dialogal entre os diretamente e indiretamente envolvidos no conflito. Mas uma coisa que me chamou bem muita atenção e eu que eu tenho me batido até para estudar e tentar compreender essa e sair dessa postura crítica aí para uma postura mais propositiva, como você disse. A gente que estuda sobre isso, às vezes a gente tem uma certa urgência também de ver o novo, de tentar mudar, né, de contribuir para uma mudança de pensamento e tudo mais. A Unicecal, aqui através do Núcleo de Prática Jurídica, só não sei se o Akhenaton comentou contigo, a gente tem projetos dentro da penitenciária e da cadeia pública aqui de Ponta Grossa. E ainda que o objetivo da justiça restaurativa seja a emancipação humana, ou seja, o seu pano de fundo é abolicionista, sim. Mas como isso não é possível no Brasil, então essa questão da emancipação humana, a gente usa a justiça restaurativa como para gerar um tensionamento. E eu acho que isso ela faz muito bem, principalmente aqui dentro da penitenciária e dentro da cadeia pública, porque ela permite a fala, a expressão dos presos, né? E na medida do possível a gente faz então encontros entre vítimas e ofensores. E essa, o que mais me incomoda é o que mais me incomoda na justiça tradicional é que ela não faz refletir. Então, para quem pensa, ela não serve. Porque se ela não promove reflexão, eu não, ela acaba sendo. Ou seja, ela não funciona. E aí, algo que você disse que seriam sobre as medidas reparatórias e que as medidas reparatórias, uma das possibilidades, né, finais lá do seu trabalho, é que são com relação às medidas reparatórias. Mas aí eu fico vendo o meu questionamento com relação a isso é que, por exemplo, na justiça tradicional, ela é universal. A gente sabe que a pena ela é universal, ela é abstrata, ela é impessoal e ela não atinge o subjetivo da pessoa. Então, é lógico que aquilo que é universal, a lei foi pensada para ser assim, né? Ela não é para atingir mesmo o que é pessoal, né? O que é subjetivo. Mas se o processo não tem a intenção de corrigir alguém, como você disse. Porém, como que vai fazer isso sem atingir a subjetividade? Então, a Hannah Arendt e o Boaventura trazem uma compreensão do que seria atribuição de sentido. Eles falam que compreender a realidade é a possibilidade da gente atribuir sentidos. Então, o justo, o que é justo, ele só faz sentido para mim, porque atinge a minha subjetividade, as minhas necessidades. Então eu vejo quando, na verdade, é uma medida socioeducativa, por exemplo, para os adolescentes, gente, aquilo não faz sentido nenhum para eles, aquilo gera mais revolta, porque aquilo não tem nenhuma atribuição de sentido. Na verdade, aquilo está sendo aplicado, porque é previsto em lei, mas de forma abstrata, universal, mas não atinge a subjetividade, não faz refletir, não faz mudar, ou seja, não faz. Não, minimamente não gera reflexão. Se a gente quer, né, a preocupação com a ressocialização, mas minimamente, anteriormente, não causa nem reflexão. E aí tem um caso muito interessante de uma mãe que queria saber onde o seu filho tinha sido jogado no rio, ele foi assassinado, e ela queria saber por que que o filho foi jogado no rio e aonde foi jogado no rio. E ela demorou 2 anos
Esse caso é verídico. Aqui em Ponta Grossa, ela demorou 2 anos. Ela mandou carta para juiz, para delegado, para diretor de presídio, para encontrar com o assassino, porque ela precisava encontrar com ele. De tanto ela enviar cartas para ele, ele o recebeu, ou seja, teve um encontro na penitenciária. E ela nem não estava preocupada se ele era ou não culpado, ela não estava preocupada, ela só queria uma informação. Aonde que o filho dela tinha sido jogado no rio? Porque ela precisava levar uma flor e ela queria fazer uma cerimônia. Porque aquilo significaria para ela virar a página, atribuir um novo sentido para a vida dela. Então, para ela, a medida reparatória é ter a informação, a medida que eu possibilitei uma fala dialogal entre as partes que nunca tinham se visto na vida, né? E que eram diretamente envolvidos no conflito. Então, esse ato não tinha sentido para ninguém, não fazia sentido para ninguém, só fazia sentido para ela, para essa mãe. Então, eu tenho pensado muito sobre essa questão do como a gente vai atingir a subjetividade das pessoas. E aí a pergunta que eu gostaria de compartilhar contigo é, nessas medidas reparatórias, como atingir a subjetividade? Beleza, muito obrigado, Renata. Muito bom ouvir você aí, muito bom ouvir aí o exemplo, né, que você trouxe. Genial, isso aí, poxa, isso é fantástico, sabe? Obrigado mesmo. Tem duas coisas que a sua pergunta me provocam e que foram coisas que eu também comentei na tese, que me surgiram. De uma forma um pouco diferente também ao longo dessa minha escrita, que foi o seguinte: primeiro, eu não acho que a pena necessariamente não toque a subjetividade. Eu acho que ela é muito ruim para tocar a subjetividade. Eu acho que ela, digamos, ela é um instrumento pior do que outros. Mas eu não acho que necessariamente ela não toque. Porque é uma coisa racional que a gente haja de determinadas formas em decorrência de ameaça. Isso é racional. O ser humano, dentre os vários motivos pelos quais a gente faz ou não faz coisas, uma ameaça tem efeito relevante sobre as nossas condutas. Isso eu considero que é uma coisa que eu tenho que aceitar, né? Então, sim, se uma pessoa botar uma arma na minha cabeça e falar para eu entregar o patrimônio meu, eu entrego na hora. Nem penso duas vezes. Então, uma ameaça faz muito efeito para mim. Eu acho que para muitas pessoas faz muito efeito, né? Então, eu não acho que a crítica à pena necessariamente passa por uma afirmação patente e categórica de que a pena, ou mais diretamente a prisão, não gera efeito na subjetividade. Eu diria que, em regra, ela gera. Eu só acho que esse efeito que ela gera traz um monte de outros problemas. E existem outras medidas mais interessantes para atuar na subjetividade do que a pena, ou principalmente a prisão, né? Então, ameaçar as pessoas e punir elas e gerar sofrimento nas pessoas, isso tem potencial de gerar efeitos na subjetividade. Eu diria que, em regra, tem potencial para isso. Eu não digo que necessariamente faz. Mas eu digo que potencial tem, eu não posso duvidar disso. A grande questão, e é por isso que eu movo meu capítulo 4, né, o 4.2 mais especificamente, que é o da pena, que os títulos, o próprio nome já remete a isso, né? Eu coloco o primeiro item, chamo Prevenir com a Pena. Segundo item, Efeitos Negativos da Pena. Ou seja, previne-se com pena? Eventualmente sim. Mas ela traz um monte de problema, que é o que eu chamo de efeitos negativos. E o terceiro item, prevenir sem a pena. Ou seja, me parece que a grande questão é a gente entender
que existem outros instrumentos melhores, entendeu? Que existem outros caminhos muito melhores do que usar isso que é uma ameaçar as pessoas e depois gerar sofrimento nelas, né? Então, esse que é o caminho que eu segui para estruturar a minha crítica. E então, eu acho que, se eu não me lembro, também tem uma crítica interessantíssima do Sebastian Scherer sobre isso, que me tocou bastante ao longo da minha escrita. Foi um autor que eu gostei muito de ler ali naquele período, ainda gosto, é uma pessoa muito querida, tive a oportunidade de conhecer ele pessoalmente também, né? E eu me lembro de um certo escrito dele que ele diz: olha, a crítica ganharia muito a partir do momento em que ela reconhecesse que a pena gera efeitos. É claro que ela gera efeitos, mas que a gente pudesse abrir o campo de discussão para encontrar outras coisas que possam gerar, digamos, isso que a gente chama de efeito preventivo, né? No sistema penal, a gente acabou se acostumando com essa palavra, né? E aqui eu brinco com ela, né? Que é exatamente prevenir sem a pena, ou seja, como que a gente consegue medidas institucionais que ajude a gente a construir uma cidade menos violenta, em que a gente consiga, em meios institucionais, de lidar com os nossos conflitos, mas que seja uma forma melhor, seja uma forma mais útil, que seja uma forma menos violenta, menos agressiva, né? Utilizando a velha máxima da política, que é: toda vez que eu tenho um determinado objetivo para alcançar, eu tenho que escolher o meio que alcance esse objetivo e que gere menos efeitos negativos. Essa é a coisa, me parece, mais óbvia de todas quando a gente pensa qualquer coisa no campo da política, né? E se eu tenho mais de uma forma de alcançar o objetivo, qual que eu vou escolher? É a que alcança o objetivo com menos efeitos negativos. Eu segui essa lógica. Então, quando eu penso em efeitos, em decisões reparatórias, quando não foi possível o consenso, e as medidas cautelares também não foram suficientes, porque eu acho que às vezes elas são suficientes em si mesmas, mas quando chegou a esse ponto, né, de ter que ter uma decisão judicial que vai bater o martelo e decidir alguma coisa, me pareceu que as medidas reparatórias, elas tinham muita vantagem sobre a medida punitiva, justamente por ela manter sempre esse link da pessoa ter a resposta que a pessoa vai sentir contra ela, né, sendo imposta sobre ela, é uma resposta em que ela tem que gerar um benefício para alguém. Eu acho que tem vários efeitos possíveis melhores do que a pena nesse sentido. Confesso até que na minha tese eu me debrucei pouco sobre isso. É um daqueles pontos, assim, sabe, que na tese você fica ali, digamos, pô, isso aqui é muito legal, mas você não tem tempo para isso, né? Você tem que escrever muito mais coisas e você não tem fôlego. Mas é um tema, assim, que eu acho fenomenal, assim, tipo, pensar sobre isso, né? Se eu pensar sobre, digamos, quais são os benefícios da gente utilizar medidas reparatórias sobre as medidas punitivas, né? Essa discussão me parece algo, assim, muito interessante, que eu até gostaria de investir mais, assim, no meu futuro, né, acadêmico, né? Mas eu acho que tem vários efeitos benéficos, mas para mim parece óbvio que toda vez que você é posto para beneficiar alguém, isso gera em ti uma abertura de visão, né, uma tendência de você olhar mais para o outro, uma tendência de você olhar para as dificuldades dos outros e você sair um pouquinho desse aspecto mais egoísta, né, mais autocentrado, né? Então eu acho que isso tende a ajudar um pouco a gente em termos de coletividade. Muito obrigado, professora Renata, pela participação, sempre é uma honra escutá-la. Temos ali uma pergunta do Renan, vamos ter a participação do professor Bruno, mas antes, aqui no YouTube eu vou aproveitar para valorizar o pessoal que também está lá. Temos a participação do Gilson Miguel Gomes da Silva, que é magistrado em São Paulo e também está fazendo mestrado na área de Direito Penal, só vingo ano, sim, medidas cautelares e violência. E ele, eu vou fazer uma síntese, porque ele mandou várias mensagens, conforme a tua fala foi ocorrendo, né? Então, progressivamente, ele foi, digamos, dialogando com você ali. Bem, eu acho que uma questão muito importante que ele traz aqui é como que o abolicionismo vai lidar com os crimes violentos, graves, né? Por exemplo, vou tentar sintetizar.
Ele fala que o professor defendeu o abolicionismo penal, mas o que sugere para que haja a paz social? Né? E falando, por exemplo, também que os autores, boa parte deles, né, são autores europeus, noruegueses, e que, né, o Brasil, por exemplo, e daí é um pouco daquela minha questão, né, como pensar isso no caso brasileiro, né, ou seja, com as nossas características, visto que aqui também teve um movimento abolicionista anti-escravocrata muito forte, né, com grandes nomes, apesar do Estado manter, né, a escravidão durante muito tempo, e ele fala, né, se no Brasil, por exemplo, nós temos mais de 60 mil homicídios, né, aplicar esses pensamentos que nem foram efetivados nesses países onde foi pesquisado. E aí ele, né, com outros argumentos, né, sempre de forma muito urbana, né, trazendo questões provavelmente da sua prática, das suas reflexões, é o que fazer com os criminosos que já estão atuando hoje, que sequer querem ressocialização, como responder aos psicopatas criminosos, aos integrantes dos grupos extermínios, né? Então, eu acho que um pouco, assim, fazendo uma síntese, é como que ele encerrou o mestrado, né? Como que a gente pode falar em abolicionismo diante de crimes bárbaros, né? Assim, diante dessa situação de um latrocida, de um estuprador, né? De um homicida. Eu acho que, sem dúvida, todo mundo, mais ou menos, qualquer aluno aqui que cá está, né, consegue imaginar, por exemplo, né, você não tem necessidade de prender alguém necessariamente por drogas, né, uma coisa que as pessoas têm opiniões diversas, ou por crimes leves, pensar possibilidades. Mas, de fato, em relação aos crimes graves, né, como você pensa essa questão do abolicionismo? E um pouco desse comentário, dessa síntese rápida que eu fiz, os comentários, depois eu sugiro até mesmo para o Sr. Clécio entre no canal no YouTube e possa também dialogar diretamente lá, caso deseje, futuramente. Muito obrigado. Beleza, é muito legal essa pergunta também. Bom, a primeira coisa que eu acho que é importante a gente pensar quando se toca nesse ponto é que a gente acabou se acostumando, em certo nível, com uma promessa incumprível. Nem sei se essa palavra existe, né? Mas é uma promessa que a Justiça Penal não pode cumprir, né? Que é resolver a violência. Né? É óbvio que a Justiça nunca vai resolver o problema da violência. Porque o fenômeno da violência é um fenômeno muito mais complexo do que a forma que a Justiça Penal age. Né? Então, existe um problema de primeiro plano aí, que é a pessoa achar que realmente o que dita a prática ou não de crime na sociedade é a forma que a Justiça Penal atua. Isso é uma grande ilusão, né? Então, o volume de crimes que existe no Brasil não é diretamente relacionado com o volume de pena, ou com o tipo de pena, ou a gravidade de pena. Essa conexão é uma conexão super falsa, né? Então, não quer dizer que sejam coisas absolutamente desconexas, não é isso que eu estou dizendo, mas que também não é uma ligação direta. Né? Então, o fenômeno da violência, a violência social que a gente vive, a causa dela não é a forma que a Justiça Penal atua, não é porque a Justiça Penal está atuando de forma inadequada, não é porque a Justiça Penal está punindo pouco, ou o contrário também, não é porque ela está punindo muito. Né? Também seria o mesmo equívoco, digamos. A gente não pode querer fazer essa colagem entre o número de crimes e violência que são praticados e necessariamente a resposta que a Justiça Penal está dando. Né? Isso é muito equivocado. Então, se a gente pudesse, digamos, tentar alcançar isso que seriam as causas da violência social, das práticas, dos crimes violentos, etc., a atuação da Justiça Penal, ela tem um nível de relevância, mas definitivamente não é o principal fator, né? Não me parece que seja. Então, digamos, de alguma maneira, essa pergunta, ela já começa um pouco problemática, porque é como se quando a gente critica o Justiça Penal, viesse imediatamente a perguntar, mas então a pessoa acreditando que o Justiça Penal é ela que está contendo violência, se eu acabo o Justiça Penal, o que então vai conter violência? Bom, meus caros, a Justiça Penal não é a principal responsável por contenção de violência.
ou de produção de paz. Né? Isso decorre de múltiplos fatores, múltiplos, e que não dá para reduzir agora também a uma formulazinha agora em 5 minutos. Né? A gente tem que analisar a história do povo brasileiro, antropologicamente, socialmente. São muitos fatores, entende? E qualquer tentativa de redução disso, assim, de vou bater a tecla agora e mostrar por que as pessoas cometem violências no Brasil, seria absolutamente reducionista. Né? Assim como pensar que a justiça penal é a que lida e que resolve violência no Brasil é completamente reducionista. Então, não, isso não é verdadeiro. Né? Isso não é verdadeiro. O Luke Guzman costumava dizer, né? Ele até costumava brincar com o pessoal que perguntava essas coisas para ele. Imagina, um cara viveu a vida inteira defendendo o abolicionismo penal em tudo quanto é lugar do mundo, né? Então, ele muito comumente ouvia esse tipo de argumentação, né? Digamos, ah, você é abolicionista, então vai abolir o justiça penal e então todo mundo vai sair fazendo o que quiser. Uma vez eu ouvi na sala de aula, eu dando aula para o curso de Direito, assim, eu fazendo esse tipo de análise também, um aluno virou, professor, se não tivesse pena de justiça penal, eu te matava agora. Falou uma coisa dessa, assim, entendeu? Bom, pode ser, com certeza tem pessoas que evitam práticas, né, até comentei isso na resposta da Renata, com base na ameaça da justiça penal. Mas, definitivamente, esse não é um fator predominante. Né? E o Luke Guzman costumava brincar quando ele perguntava sobre essas coisas, né? Sobretudo quando vinha essa pergunta assim, ah, mas pensar numa abolição penal é uma coisa muito utópica, né? Ele de pronto ele já respondia assim, o utópico é você continuar acreditando na justiça penal que já está sendo usada há 300 anos e a gente não vê a coisa sendo resolvida e nem sendo melhorada, né? Quem que é mais utópico? Eu que estou vendo e estou acreditando numa coisa que tem direcionamentos científicos que remetem a soluções mais adequadas e menos nocivas, ou vocês que estão batendo na mesma tecla há 300 anos numa ferramenta que não está solucionando as coisas e que não está se mostrando eficaz na redução de violências. Né? Então, era a primeira resposta que ele dava, assim, aos relatos é que ele batia muito nessa tecla, assim. E uma outra brincadeira que o Luke Guzman faz, que está até no livro dele, né, Penas Perdidas, é essa ideia de que as pessoas têm de que, acabando com o justiça penal, de repente sairia todo mundo se matando na rua, assim, né? Ele costumava brincar exatamente provocando assim, olha, já hoje em dia, a regra é a não punição, que é isso que as pessoas chamam de impunidade, né? Que é uma decorrência óbvia do processo de seletividade penal, que sempre existiu e sempre existirá. Né? Então, assim, dentro do que a gente chama de atos criminalizados, né, mas não punidos, né, ou seja, são atos que são típicos, né, dentro do direito penal, as pessoas praticam condutas criminosas, mas que não recebem punição, é muito mais do que as pessoas que são efetivamente punidas. Isso a gente não tem a menor dúvida. Então, o processo de seletividade é altíssimo. Alguns autores que se arriscam a dizer qual seria esse volume, que é um chute muito complicado de se fazer, né? Mas quando se tenta, geralmente se fala sempre números maiores de 90%. Né? Então, a gente poderia dizer aqui, né, na brincadeira do Luke Guzman, que a gente já vive uma realidade muito mais de não punição do que de punição. Se fosse verdade essa coisa de que acabar a punição ia sair todo mundo aí se atropelando e se matando, isso já devia estar acontecendo, né? Mas não, me parece que nós, por uma série de outras estruturas sociais, de forma de pensamento, de forma de organização, de forma de relação, a gente não tem essa perspectiva de que a gente deve matar ou morrer, né? Então, existem muitos outros motivos pelos quais as pessoas não saem se matando, as pessoas se respeitam, as pessoas... Né? Obviamente, o porquê disso não é a justiça penal, não é o fator predominante. Então, eu acho que esse seria, digamos, o primeiro ponto inicial assim, de resposta para gerar algumas provocações interessantes. Isso aí, Clécio. Muito bom, muito legal. Esses debates são muito importantes. Então, agradeço a participação. Ali, só um comentário rápido antes de passar a bola para o professor Bruno e depois eu li a pergunta do Renan.
né, comentaram ali sobre, falaram da, né, de algumas facções que existem, né, da, ali da, do Caribe, né, ali daquela região da América Central, e que existe também nas prisões americanas, o que dá para falar do caso do PCC. São os melhores exemplos, inclusive, do mau funcionamento do sistema de justiça criminal, porque essas facções, né, como tem revelado as pesquisas, né, de forma muito clara, não saem de fora das prisões para dentro das prisões. Isso é justamente o oposto, né? Elas surgem de dentro da prisão e aí externalizam, né? Então, mais um dos exemplos. E aí você acha que pontuou muito bem, né? O que nós vivemos hoje, com 60 mil mortes, é a justiça penal. Uma justiça penal que custa mais do que a educação privada, prisão, educação pública. Ou seja, nós investimos mais em policiamento, em força de segurança pública, do que no ensino primário, né? Isso é pelo PIB, né? Ou seja, a tabela do PIB. Então, ou seja, o que nós vemos, as pessoas usando drogas ou não, o cracolândia ou não, assassinatos, estupros, homicídios, isso aí nós já vemos com a justiça penal. Nós já vemos com um efetivo policial gigantesco que há no Brasil. Né, polícia, polícia militar, polícia civil cada vez mais restrita, lamentavelmente, né, com, né, ou seja, diminuindo a capacidade investigativa, o que revela, por exemplo, esse alto grau de seletividade, que aí também não é uma questão de opinião, é mapeada de maneira nacional e internacional, né, ou seja, não é o Brasil, inclusive, outros países também, né, possuem também suas próprias pesquisas que revelam elementos muito parecidos, apesar de que, obviamente, a situação ser... profundamente grave nesse sentido, né? Então, ou seja, nós não falamos de um país onde existe o abolicionismo, onde existe a legalização de drogas ou não. Nós vivemos um país onde que é proibido, ou seja, né? Então, não é possível que a gente não pense que essa situação, com o custo que há, né, com o esforço que há, não faça ou não seja parte central dessa grande situação. Então, Bruno, por favor, fique à vontade na próxima, para fazer a tua questão, você tinha sugerido. Boa noite aí a todos. Comentar aí ao professor Akhenaton pela oportunidade de poder assistir o professor Clécio, que também não conhecia pessoalmente agora, né? Estou conhecendo pela via do Google Meet. E eu gostaria mais de fazer um comentário com relação a um exemplo que talvez possa... auxiliar em reflexões posteriores do professor. Não sei se o professor teve contato com o sistema de justiça criminal chileno durante as suas pesquisas, mas lá eles têm um paradigma de lidar com os conflitos penais a partir de uma lógica de gestão da conflitividade. Um dos principais pensadores que influenciou essa reforma do sistema processual penal chileno, que até o ano de 2000 sequer tinha Ministério Público, o juiz fazia as funções de investigar, acusar e julgar, o mesmo juiz, não tinha nenhuma separação com relação a isso. Eles criaram lá, com base numa reforma processual penal acusatória, um modelo de gestão de conflitividade em que as várias soluções possíveis para um caso penal lá perpassavam por essa lógica que o professor comentou com relação a acordos separatórios e, inclusive, com outras possibilidades de discricionariedade no exercício aí da ação e disponibilidade depois do conteúdo do processo. Então, o que eu gostaria de saber, professor, se já teve contato com o sistema processual penal chileno, se não, eu até, se quiser, depois eu posso mandar uns materiais para que o professor veja. Eu tenho feito esse trabalho de tentar difundir essas ideias do sistema processual penal chileno, porque o pessoal gosta muito de olhar para os Estados Unidos e para a Europa e acaba não vendo que na nossa América Latina a gente tem um dos sistemas processuais penais aí que são exemplo aí para o mundo inteiro. Desde 2000, com a implementação gradativa do sistema processual penal deles, que se efetivou em 2005, eles têm operado com um sistema muito racionalizado no uso da violência. As ideias de política criminal que baseiam essa reforma podem ser vistas na obra do professor Alberto Binder, por exemplo, e ali eles também, e aqui é um ponto que eu gostaria até de saber do professor, quais as sugestões, né, com relação a isso, porque
para ter uma justiça penal que aceite esses acordos reparatórios, me parece que seria imprescindível que a gente atuasse com uma margem de transparência do sistema muito grande, né? Para evitar que ocorresse algum tipo de desvirtuamento prático daquilo que pudesse ser feito nesses casos. Então, a minha pergunta vem no sentido de quais instrumentos para ampliação de transparência do sistema nesse tipo de modelo que o professor comentou, e se quiser, até fico à disposição depois para conversar posteriormente, mando mais uma conversa aí, porque efetivamente uma pergunta. Obrigado aí, foi um prazer ouvir. Obrigado, Bruno. Eu confesso que eu não conheço mesmo esse debate aí sobre a iniciativa no Chile, tá? Realmente não conheço, nunca vi isso. Eu agradeço mesmo se você puder compartilhar isso aí com a gente, sabe? Mas, enfim, pensando um pouco aí sobre isso que eu chamo de medidas reparatórias, né? Quando eu me deparei com isso deflagra assim muitas questões, né? Muitas questões. E são questões complexas. Assim, ó, eu não tenho a menor pretensão de estar ali, digamos, achando que eu estou simplificando as coisas, né? Em regra é o contrário, tá? Trago mais complexificação das coisas do que simplificação, assim. Por exemplo, né, pegar um ponto exemplo aqui. Um exemplo clássico é, você joga para o campo reparatório e aí tem um cara que tem muita grana e tem um cara que não tem grana. Você vai manter o sistema reparatório baseado em pagamento e os efeitos disso, né? E eu, a princípio, já me ponho, não me parece adequado manter o campo reparatório dentro da perspectiva de pagamento. Não me parece, né? Esse é um dos problemas. Tem outros problemas também, porque eu acho que também o dinheiro, ele é um, digamos, ele também tem as suas falhas em termos de intermediação, de simbologia, né? Que é o que a gente pretende que o juiz penal ele crie, desculpa, que a justiça pós-penal ela tenda a pacificar as coisas, né? O objetivo é pacificar as coisas, né? A palavra reparação ela tem algum sentido também nessa direção, nessa a gente quer que as pessoas se sintam melhores. Toda forma de atuação institucional ela é sempre em determinado nível simbólica, sempre, né? Até quando é uma coisa pecuniária, digamos assim, sei lá, uma pessoa me roubou 1.000 e daí no depois de um processo de 1 ano, ela me paga os 1.000 mais uma reparação de mais 2.000 de dano moral, mas nunca é a mesma coisa, entendeu? É sempre uma simbologia. O tempo não volta atrás, né? O incômodo pelo qual eu passei naquele período, o sofrimento pelo qual eu passei posteriormente, ter que lidar com advogado, ter que lidar com processo, ter que ir na justiça. O valor que me é pago a título de dano moral, ele é obviamente um simbólico, que às vezes aproxima mais de uma satisfação, às vezes menos. E às vezes fica absolutamente longe de uma satisfação, né? Então, toda forma de resolução social, desculpa, judicial, social também, né? Mas toda forma de resolução institucional, judicial, ela é uma tentativa simbólica. Né? Não digo aqui meramente simbólico, só no campo das palavras, né? Mas materialmente também, de trazer uma nova significação para o que aconteceu. Né? E por ela ser simbólica, ela é sempre uma tentativa, porque depende de cada pessoa. Né? Vai depender se eu me sinto, como a Renata bem relatou aí, né? A senhora lá, ela não queria nem que o cara fosse punido necessariamente. Ela está mais preocupada em saber aonde o filho dela foi jogado para ela ir lá e fazer uma cerimônia. Né? Muito interessante isso. Eu já me deparei também com um caso que eu atuei como advogado, que eu fui na audiência e quando estava sendo feita a oitiva da vítima,
eu, como advogado do réu, né, eu fui, tive a oportunidade de fazer perguntas, ela fez uma pergunta que era a seguinte: se você pudesse acabar com esse processo agora, botar um ponto final e cada um ir para sua casa e acabou, você faria isso? Ou você acha que realmente é importante que esse processo aconteça, é importante que haja depois punição para o indivíduo? O que você me diz, né, sobre isso? O juiz, ele ficou chateado comigo, nitidamente, bravo, assim, né, pela minha pergunta, porque em termos, digamos, do CPP, isso não pode ser feito, essa pergunta, né, ela não se encaixa nos parâmetros legais. Mas eu insisti um pouquinho, e eu tenho certeza que o juiz só deixou a vítima responder a minha pergunta porque ele supôs que a resposta era a dele, né? E curiosamente não foi. Curiosamente a vítima falou: deu para mim esse processo aqui, não faz sentido nenhum. Por mim, a gente acabava agora aqui. Não vejo interesse nenhum nesse processo. Da minha parte, eu nem me senti tão lesado assim, porque o roubo que aconteceu foi de um valor insignificante para mim. E até conheço pessoas que são familiares do criminoso, que são pessoas que eu gosto, que eu tenho estima, e que eu não vejo necessidade de ter esse processo nem a punição do indivíduo, ponto, né? Então ali eu estou trazendo um exemplo, mas assim, quando a gente começa a ver, por exemplo, esse juiz restaurativo, a gente vê isso o tempo inteiro, né, é que a satisfação ela não é padronizável, né? Isso que a justiça penal faz, que é de padronizar respostas que supostamente gerariam satisfação para as coisas, é um equívoco básico, assim, é um erro crasso, né? Você padroniza ali uma resposta achando que, digamos, então tá, vai solucionar sempre do mesmo jeito, né? Aí eu lembro o Nilo, né, que ele fazia sempre essa brincadeira, né? A justiça penal parece um hospital que a gente... que você leva o doente de tudo quanto é tipo de doença e o hospital acha que com o mesmo remédio vai resolver tudo, né? E, posteriormente, as pessoas saem, a maioria das pessoas saem daquele hospital doentes do mesmo jeito ou mais doentes ainda. E as pessoas continuam acreditando que aquele é um bom hospital. Essa é uma excelente metáfora para pensar os problemas da justiça penal, né? Uma forma, digamos, muito inteligente, assim, que eu ouvi o Nilo comentar mais uma vez, né, para fazer a gente pensar o que, que é isso que está acontecendo aí, né? Então, eu acho que, digamos, pensar medidas reparatórias, o primeiro ponto é fugir de padrões, né, é ver que cada conflito é um conflito, é partir da oitiva da vítima, do interesse da vítima, e tentar estruturar respostas que sejam simbolicamente interessantes, primeiro para a vítima e também, obviamente, simbolicamente interessantes para o agressor, né? Eu acho que isso é um ponto também interessante de pensar. Mas prioritariamente a vítima. Eu acho que ela que deveria ser a preferência deveria ser direcionada a ela, né? A gente deveria focar nela. E... enfim, é uma questão muito complexa, né? Eu estou aqui pontuando algumas coisas, mas também só se a gente parar só para discutir isso, a gente ia aqui umas 3 noites. Isso aí, muito obrigado, professor Bruno, pelo comentário. Muito interessante esse debate que o professor Bruno produz aqui na instituição, discutindo essas reformas que acontecem, não, como ele disse, na Escandinávia, não nos Estados Unidos, mas aqui, né? No Brasil, quer dizer, na América Latina, no Chile, no Uruguai. É, nós temos o Brasil, o pior sistema de segurança pública, né, como muito bem evidencia os dados, da América Latina inteira. Né? Nenhum sistema de justiça penal é tão ruim no sentido, tanto ou seja, justamente por não ser eficaz aquilo que se propõe. Né? A gente vê que não diminui a criminalidade, pelo contrário, cada vez aumenta-se, né? Os crimes se tornam violentos, os criminosos se tornam cada vez mais militarizados, não necessariamente amplia-se também a qualidade de serviço dos profissionais da segurança pública, o que é lamentável, né? Muitas vezes eles são reduzidos também a um tipo de serviço que não são tratados como trabalhadores, né? Ou seja, dentro dos seus próprios direitos, das suas dificuldades, não é? E mais uma vez, eu sempre digo isso, né? A gente precisa sempre notar que nós vivemos
sobre essa estrutura, né, do sistema de justiça criminal. Ninguém está inventando nada, né? Ou seja, isso acontece já, né? Ponto. Ninguém está. Tá, né? Não vive num país que é abolicionista. Muito pelo contrário, nós vemos um país que pune, né? Praticamente quase. É muito difícil ações que não são típicas, assim. Quase todas as lesões são típicas, né? E mesmo assim, né, nós vemos essa realidade. Então, não se trata de pensar que o Brasil, né? O exemplo das drogas é excelente. Nós proibimos as drogas, né? Então, basta a gente ver nas festas de luxo, não é? Basta a gente ver. Né, qualquer cidade, né, qual é o efeito, né, prático que esse há desse esforço tremendo, custoso, custa vida de policiais, que apesar de ser o Brasil o país que a polícia mais mata, efetivamente é o lugar onde a polícia também mais morre, o que é um dado lamentável. São pais de famílias, trabalhadores, né, que trabalham, estão trabalhando, né, e submetidos muitas vezes a bico, né? Tem que fazer bico, tem que fazer uma ponta ali para poder ganhar um pouco mais para sustentar a família, né? Então, realmente são temas muito interessantes. Eu vou fazer aqui mais duas perguntas, uma pergunta que está aqui no YouTube e uma pergunta que está aqui do Renan, né? Não sei se mais alguém quer se manifestar, se alguém quiser pode colocar no chat, que daí a gente pode também repassar conforme aí o tempo também, porque temos que respeitar o descanso do professor Clécio. Então, o Renan comenta ali: professor, excelente palestra, obrigado por ela. A questão: algum tempo estudo sobre justiça restaurativa. Minha dissertação foi sobre JR, e sempre tenho que pontuar nas apresentações que, apesar da sua matriz abolicionista, ela pode ser implementada como forma complementar no sistema tradicional. Esse distanciamento de um viés abolicionista é negativo? E eu aproveito aqui, inclusive, para incluir uma questão que já estava no chat, que é a questão seguinte. O que se faz, né, por exemplo, né, deixa eu achar exatamente a pergunta, o que, que se faz enquanto essas coisas não acontecem, né? Ou seja, enquanto a gente não pode implementar, ou seja, até que se encontrem essas medidas institucionais que ajudem na dissuasão, o que devemos fazer, né? Então, ou seja, é possível você pensar práticas distintas internamente no sistema, ou teria que suplantá-lo como um todo e fazer uma reforma geral, né, das formas de punição e de justiça penal no Brasil? Eu, no meu livro, no meu item 5.1, eu chamo ele de política criminal redutora, que eu defendo o uso de certas reformas, e aí eu faço até um debate de como fazer essas reformas, que a gente comece a fazer uma redução progressiva da justiça penal. Eu defendo isso. Eu acho que existem inúmeros fatores para que a gente pense dessa forma. Esse é um fator mais factível mesmo, de que é muito improvável que a gente consiga bater ao abolicionismo assim do dia para a noite, né? Acho que é muito improvável isso, mesmo porque a nossa crença na justiça penal, né, a crença social na justiça penal, ela decorre de uma série de outros mecanismos de subjetivação que perpassam questões da nossa constituição cultural de uma forma muito intensa. Se lembrar, a adesão nossa social ao punitivismo é altíssima. Isso não é exclusivo do direito penal, né? As pessoas acreditam na punição, por exemplo, quando elas pensam na criação de pais sobre filhos, né? As pessoas acreditam muito na punição quando elas lidam com como lidar irregularidades e ilicitudes praticadas no âmbito escolar, né? Se você parar para pensar nisso, sim, né? Então, a gente pode dizer que, sim, o brasileiro, ele acredita muito na punição, né? E é uma coisa que a gente tem que começar a discutir urgentemente e repensar. Eu acho que isso já vem acontecendo em outros campos, como, por exemplo, o campo da pedagogia, já começou bem antes do que a gente, né, a discutir se efetivamente punição de aluno era a melhor forma de lidar na educação, né? Eu acho que a gente já caminhou, deu passos interessantíssimos nesse campo. Um outro avanço que a gente já teve, eu já até comentei, né, foi o movimento antimanicomial, que a gente pode dizer que é um movimento assim, de sucesso, né, um movimento que conseguiu grandes avanços, né, digamos, de extinção dos manicômios, dos hospitais psiquiátricos, né? Em muitos lugares do mundo, nós tivemos um avanço, sim, excelente no Brasil. Eu não sou um entendedor desse conteúdo, não posso afirmar aqui, mas
Até onde eu sei, nós tivemos imensos avanços nesse campo também no Brasil, né, enfim, né, de lutar contra as internações psiquiátricas, né, digamos assim. E, portanto, digamos, a gente tem bons exemplos de como a gente pode começar a movimentar as coisas e de como é possível, né, de como é possível. Mas eu achei que também era interessante refletir sobre como fazer esse percurso, né? Por isso que eu criei o meu capítulo 5.1 ali. Talvez seja interessante para quem perguntou, dar uma lidinha ali no que eu proponho, né? Mas eu acho também que esse processo ele merece uma determinada calma, né? Um progresso assim, não muito radical, porque a justiça penal, em grande medida, ela também está dentro da gente, né? Então, é preciso que a gente tenha um processo de compreensão dos problemas da justiça penal na medida em que a gente olha para a gente mesmo enquanto sociedade, né? E isso não se faz do dia para a noite. Então, é uma coisa que é possível fazer e que nós devemos fazer. Mas a gente também não pode acreditar que a gente vai fazer isso, né, num estalar de dedos. A gente precisa de um processo de diálogos, de informação, né, e que isso seja uma forma democrática, e que isso seja feito de uma forma consciente, cautelosa, né? Então eu não sou muito partidário de expressões muito, né, como essa, assim, de meio que fazer à força, precisa uma abolição, entendeu? Mas eu acho que tem coisas que a gente consegue resolver de forma mais imediata, como, por exemplo, a questão das drogas. Eu acho que, por exemplo, descriminalizar as drogas é uma coisa que a gente pode fazer hoje. E eu acho que não pode, não deveríamos fazer hoje, imediatamente, né? Porque se a gente para pensar, a questão não é a droga e nem o tráfico. Então, se a gente quer lidar com isso de uma forma séria, a gente tem que saber focar no que efetivamente são os problemas e nas melhores formas de resolver os problemas. Então, enfim, eu acho que tem uma série de coisas que dá para resolver mais imediatamente, e eu acho que tem uma série de coisas que a gente precisa de mais tempo. Então, digamos, botar um ponto final no justiça penal, eu acho que não é uma coisa que a gente deveria fazer, né, com uma lei descendo de cima para baixo amanhã. Beleza, muito obrigado, Clécio. Eu vejo que você já está cansado. Tem uma última pergunta, mas na realidade depois eu posso passar uma indicação de leitura, porque já é um tema que é bastante discutido no campo da criminologia. Felipe Fernandes pergunta da teoria das janelas quebradas, que é o que, né, que nos Estados Unidos teve sucesso, segundo alguns, né? Por que que não se aplica aqui, né? Por que que não poderia se aplicar aqui? E também tem uma pergunta para o professor Degraff, mas agora eu acho que o professor pediu para acabar às 9 horas, porque ele tem um compromisso depois. E daí tem uma outra pergunta que o professor Degraff mandou agora, exatamente falando, parabenizando você, né, e falando o fracasso das políticas públicas de segurança não estariam em grande parte relacionadas à própria ausência de demais políticas públicas? Por exemplo, o que adianta implantar uma UPP na favela do Rio sem demais produto, serviços públicos, né? O que adianta levar a polícia comunitária à favela se não levar saúde, educação? Será que o caminho não é retornar ao Pronase? Para o Pronace? Mas aí eu acho que são questões mais amplas, não sei se você teria tempo, professor. Não, eu acho que, por exemplo, a questão das janelas quebradas, né? A gente tem vários livros interessantes assim que já mostram que, digamos, o que se supõe como sendo uma vitória das janelas quebradas, definitivamente não foi um resultado que daí decorreu, né? Então, por exemplo, normalmente quando se faz essa discussão, se usa como exemplo a cidade de Nova York, né? Essa uma espécie de virada que se dá a partir da década de 90 e da década de 2000, e que aparentemente gerou bastante efeito na cidade, né? Eu mesmo morei em Nova York e posso dizer que eu não me senti inseguro na cidade, e andei para tudo quanto é canto e à noite, não me senti, digamos, e também não via nas pessoas esse tipo de, né, de insegurança, de medo, etc. Mas existe uma série de livros que mostra que esse é um processo
esse processo de alcance ali de uma espécie de segurança, né, social, ela decorreu de inúmeros fatores, né, uma análise que acha que foi as janelas quebradas que resolveu o problema, é uma análise muito crua, muito simplista. A cidade passou por uma série de alterações relevantíssimas, sobretudo no campo do desemprego, no campo da exclusão social. Né? A cidade teve uma evolução relevantíssima em termos de distribuição de renda, de distribuição de oportunidades. Né? Então, aquilo que eu disse até um tempo atrás aí na minha fala hoje, né, que talvez uma das maiores ilusões que a gente precisa urgentemente superar é essa crença de que é a justiça penal, que é a punição, que é a polícia que amarra essa questão da segurança, né? E não é. Ou seja, esse é um dos elementos. Eu nem descarto que, não estou dizendo que não tem nada a ver, mas é um dos elementos, dentre outros vários, né? Então, a gente acreditar, por exemplo, que foi as janelas quebradas que resolveu o problema de Nova York é uma grande ilusão. E se for válido aqui uma indicação de leitura, o livro do Luc Vacan, Punir os Pobres. Ele faz essa discussão em outros livros também, mas o Punir os Pobres é um livro excepcional, né, maravilhoso, e ele mostra isso com grande clareza, com grande riqueza de detalhes, assim, né? Então, eu acho que é muito, muito válido, assim, ler obras como essa, assim, para entender. Então, beleza, muito obrigado, professor Guilherme. Acho que, infelizmente, pelo horário, vai ficar para a próxima. Peço desculpa, né, mas é que o professor me mandou mensagem aqui falando que tinha um compromisso depois das 9. Eu agradeço imensamente a presença de todos, o pessoal no YouTube manifestando, já estão ali sugerindo um novo debate, né? Eu acho que, como falou o professor Pedro Miranda ontem, muitos se sentem, talvez, não representados por opiniões mais punitivistas, né? Pelo menos assim entendo quando se manifesta a nossa aluna Luciele, o Felipe, e agora, mais recentemente, o Anselmo. E, para nós, tudo bem. Eu acho que a ciência ela é justamente o confrontamento urbano, as posições, desde que apresentadas com métodos, né, quais os métodos, quais os dados devem ser feitas. Ninguém, obviamente, é dono de verdade alguma. As pesquisas sempre são limitadas, sempre são um reconhecimento à humildade perante a complexidade do mundo. Né, nenhuma solução é fácil, né, mas, sem dúvida, precisamos ter a capacidade crítica, né, de observar nossas realidades, nossas situações, e sem dúvida, como você mesmo disse, né, nos seus textos, ousar propor, né, e eu pegando aqui, fazendo uma outra citação, ousar propor, ousar mudar, né, então fazendo aí uma aproveitando uma paráfrase aí de outro grande brasileiro. Então, dito isso, agradeço a todos, e desejo a todos uma ótima semana. Fique atentos que amanhã temos mais atividades de ciência. Interessante que tenha discussão, interessante que tenha problematização. Né, ciência se faz assim, né, uma constituição do futuro, né, uma construção do futuro melhor, um futuro diferente, também se faz com esse confronto de ideias. Muito obrigado, professor Clécio. Quer dar uma mensagem final? Não, agradeço demais, agradeço as perguntas aí, acho que é isso mesmo aí. E o pessoal que, enfim, que eu não pude responder, me desculpe, mas né, a gente tem uma limitação de horário mesmo. Claro. E, então, agradeço aí o carinho, a atenção, até o fato da pessoa mandar pergunta significa que ela rende também um certo apreço, né? Porque senão a gente só pergunta coisas para as pessoas que acham que a gente tem relevância, né? Que tem alguma coisa a contribuir. Então, agradeço muito mesmo, sim, obrigado a todos, espero, como já disse, né, que o ano que vem eu esteja aí fisicamente com vocês para a gente ter novos diálogos e, enfim, né, mais uma vez, meu forte abraço aí, o queridíssimo Akhenaton, espero que vocês aproveitem muito a presença de um professor como ele aí na casa. Tem essa coisa, né, de que o santo de casa não faz milagre, né, a gente vive isso de uma forma muito engraçada, né, na academia, porque a gente vê isso, que às vezes tem uns caras assim, são muito incríveis em termos acadêmicos, pesquisa, né, e tal, mas às vezes na graduação eles não são reconhecidos como tal, assim. Então, eu sugiro assim, que vocês aproveitem demais assim, os professores de vocês e o que eu conheço, assim, efetivamente, que é o professor Akhenaton, eu tenho certeza que se vocês
colarem nele aí, vocês vão ter muita coisa a aprender. Então, muito obrigado. Aqui já fica o convite, né, ao professor, pesquisador Gilson Miguel Gomes da Silva, se ele quiser, obviamente, faremos um evento, será um prazer. Esse debate é fundamental, né, e será uma honra fazer uma mesa aí, se não com o Clécio, comigo, com os professores. Esses debates são fundamentais, com todas as forças de segurança, com polícia, Ministério Público, advogados, né, com, movimentos sociais, todo mundo precisa estar aí debatendo o Brasil, porque o Brasil não está pronto, né? Se eu citar Belchior, o Brasil nunca houve, né? Então nós temos que fazê-lo. Então, muito obrigado, uma boa noite a todos, forte abraço, até mais.